E fala aí, molecadinha, beleza? Henrique aqui na área, trazendo mais um vidinho pra vocês aí, galera. Então, estamos aqui com o meu Scava, né, 113H, mas é um Scania 113H 360. Então aqui a gente vamos pegar uma carga, essa carga aqui, ó. Ela está cheia de madeira. Madeira, cheio de madeira. E então vamos nessa, né? Eu vou dar um pauzinho aqui no vídeo para não ficar demorando o carregamento. Voltando aqui, galera, então eu não vou ficar falando muito, eu vou colocar uma música, beleza, galera? E roda o vídeo.